Quando a Homenagem gente à mestra pensou em uma Clarinda. cidade para realizar o quarto encontro de tradições e por várias razões começamos a pensar em Adrianópolis, Crianças na uma das plateia. razões muito especiais foi a relação que a gente já tinha estabelecida com a comunidade quilombola de João Surá. Há mais de uma década fizemos um filme chamado João Surá, Música Tradicional no Quilombo, e enfim, a gente construiu uma relação antes do filme e depois do filme com a comunidade como um todo e com a Clarinda. Fotografias de E a Clarinda. família dela, na verdade a família da mãe dela, a família da dona Joana. Muitas vezes nós voltamos ao Quilombo depois do filme, não só para a estreia do filme na comunidade, mas enfim, para rever nossos amigos. E no primeiro encontro de tradições, nós voltamos a João Surá para convidar a Clarinda e o marido dela, o Benedito, para fazerem uma vivência da Casa de Farinha, que inclusive foi uma epopeia montar a Casa de Farinha. Porque a gente, em Antonina, no primeiro encontro de tradições, recuperou em diversas localidades rurais ali da cidade todos os elementos, né, da casa de farinha, que são grandes, pesados, complexos. E a Clarinda e o Benedito estiveram lá com a gente. E aí, por conta dessa relação, a gente escolheu Adrianópolis também por isso. E a única coisa que eu sabia, assim, antes do projeto ser aprovado, até era: não, a Clarinda vai estar com a gente. E vamos fazer de novo a vivência da Casa de Farinha. E infelizmente ela faleceu esse ano, recente, né? Não chegamos em tempo de pegar a Clarinda. E foi uma coisa meio sentida para mim, para todo mundo que era próximo da Clarinda, porque foi meio inesperado e Clarinda nos deixou cedo, né? E então a gente ficou muito, muito triste dela não estar em tempo de estar aqui. E quando a gente foi lá agora na pré-produção, a gente queria fazer uma homenagem para Clarinda, né? A gente foi conversar com a família dela, com a comunidade, que a gente queria. A gente elaborou uma exposição com imagens do nosso encontro com a Clarinda ao longo, né, Imagens da desses anos exposição. todos. E a única coisa que faltava na escola que a gente viu ali era uma biblioteca que não fosse de livros didáticos, só tinha os livros didáticos. E como a Clarinda era uma pessoa de muitas partilhas, a gente resolveu fazer uma campanha de arrecadação de livros para deixar para a comunidade de João Surá mais conhecimento, mais troca de saberes, assim como a Clarinda nos ensinou tantas coisas. E eu comecei essa ideia falando com os amigos, com as pessoas, e ela acabou tomando uma proporção enorme. Eu não esperava tanto, agradeço a todas as pessoas que nos ajudaram, porque a gente acabou arrecadando mais de 700 livros para deixar para a comunidade. João Surá hoje tem mais livro que pessoas, ainda bem, porque assim o conhecimento cresce e as pessoas crescem. E eu acho que é uma maneira bonita de homenagear a Clarinda, que é entregar livros e No partilhar palco do conhecimentos. encontro, A minha a mãe foi família uma de grande Clarinda. batalhadora, uma grande guerreira, que sempre lutou pela sua família e principalmente pela comunidade. Ela e a minha avó Joana, né, sempre estavam de portas abertas para receber todos que chegavam à nossa comunidade. Para nós chegar onde a gente chegou hoje, né, para a gente ter hoje o nosso colégio de Diogo Ramos, que é a referência da nossa comunidade, foi graças a essa acolhida que a minha mãe, a minha avó e toda a nossa família, toda a nossa comunidade Pessoas deu e seguram tem dado a fotografias de tradição. A Clarinda. gente quer agradecer demais a todos vocês por estarem aqui hoje com a gente no Encontro de Tradições e por permitirem esse momento de celebração às pessoas que vieram antes de nós e que nos ensinaram as culturas populares a sermos quem somos. Que a gente possa hoje fazer um grande baile, uma grande festa para celebrar esta ideia de passagem de ensinamentos. Vou pedir uma salva de palmas para a mestra E aí, para compor essa homenagem, além da campanha de arrecadação de livros, além da exposição que a gente fez, a gente convidou o Benedito e a família da Clarinda para fazer visitas guiadas nessa exposição. Crianças na E o exposição. Leandro, filho da Clarinda, e o Benedito ficaram à frente dessas visitas guiadas. Acho que foi uma experiência bonita para eles, bonita para nós, bonita para as pessoas da cidade. Quando bebe a água, tem o café. Isso é um lado de comunicação. É a panela de fogo. Músicos tocam ao vivo na feira.
Andrade Matos. Aqui é o mapa da nossa comunidade. Do João Será, aqui na Bola de João Será. Aqui é o centro. Tem essa parte aqui que erruparam, é a Praia Grande, do outro lado do estado de São Paulo. Que é o estado de São Paulo, que é a Praia Grande, mas são tudo parentes nossos, são tudo quilombados. Isso daqui, essa aqui é a farinha. Ele mostra os objetos. A farinha de mandioca. Vocês fazem? Faz, só que nós não trouxemos agora, mas lá tem. Isso aqui é a farinha de mandioca, porque você rala no, na roda lá, com a farinha, com a mandioca. Depois você ralou tudo, você põe no tipiti. Vai ficar bem justo. Segura um cesto de bem, palha. Vai apertar que vai até sair a água. Depois que você sair a água, saiu a água, daí você pega a peneira, você passa ela. Vai sair um pouquinho de caca da mandioca. Passou aqui, daí você passou, daí a outra vai pro forno. Você mexe, vai até mexendo. Só que você não pode deixar de fazer um carocinho. 4 horas mexendo aqui. Mexendo com a mão, a cantora. E outra daí você fica. Até dar o ponto da farinha, fica feita a farinha. Fotografias de Clarinda. E a gente aproveitou para chamar nosso amigo João Martinho, também conhecido como João Baitaca, e a Irani, esposa dele, para conduzir uma vivência da cozinha quilombola baseada no doce de mamão. Irani Matos Pereira serve porções de doce de mamão. Depois coloca no lixinho. Doce de mamão, você quer? Você gostou? É uma coisa assim antiga, a gente veio aprendendo com as pessoas mais velhas da gente, né? E João no espaço de exposição na feira. Tem gente que falou que nunca comeu um doce de mamão, né? Nunca comeu um doce de mamão assim, né? A gente já vê com essa tradição antiga e a gente tem que estar passando para os mais novos, né? Para os filhos, para nós pessoas, né? E eles trouxeram, lógico, não só os conhecimentos deles, mas a emoção também de ver a sua comunidade quilombola representada e conhecida por muita gente, até às vezes gente da cidade que está aqui e nunca foi a João Surá, já foi a Curitiba, que é mais longe, mas não foi a João Surá, que está dentro do próprio município. Maria Carolina, professora. Vim hoje aqui para a exposição, ver o que está acontecendo, né? E achei interessante, aí me aproximei ali, conversei, me apresentei. E eu sei que eu tenho familiares lá, porque minha mãe é de lá. Eu tenho 28 anos e eu nunca fui no João Surá. Hoje eu pude conhecer, saber. E eles estão aqui, estão na comunidade ali. Artesanatos da comunidade. Quando eu fazia as árvores genealógicas da família paterna do meu pai, eu conhecia a maioria. Eu conseguia colocar o nome do meu bisavô, da minha bisavó, os familiares. E da minha mãe, até eu me emocionar. Eu não conseguia. E é muito emocionante. Hoje eu fiquei feliz de poder vir aqui conversar e conhecer toda essa história, sabe? A gente ficou muito feliz de alguma forma, poder contribuir para que mais e mais pessoas conheçam os saberes da comunidade quilombola de João Surá, a partir da Mestra Clarinda, mas a partir também de outras pessoas da comunidade. E o Encontro de Tradições é um pouco sobre isso, é um pouco sobre relações que se constroem, relações que são constantemente construídas e revitalizadas. E deixar com que as pessoas floresçam em outras relações. A gente fica feliz de poder ajudar nesse caminho. Na tela, as logomarcas.